antigamente a história era diferente, porque antigamente tinha o comando de Deus sobre as águas. Hoje estamos no comando do homem, porque hoje o homem faz e desfaz. Eles prendem a água, quando está na altura que a gente não aguenta, mas ele solta. Vai tantos metros cúbicos de água, mas quando eles avisam, a água está chegando aqui. Um mês atrasado eu perdi, eu acho que o material todo estava embaixo. Ainda tentei fazer uma denúncia, mas não consegui. Tirei as fotos com o meu material todo embaixo d'água, mas eu não consegui nada. Porque hoje quem manda é eles. Aí a água está indo aí, ó. Não é para nós estar com essa água mais aqui nessa altura. Porque meio barranco é de outubro, novembro, dezembro. Janeiro já estava alagando. Em fevereiro já a água estava ficando normal. Mas hoje, como você está vendo, ele é aí em cima do final de fevereiro, o rio alagado. Então, estamos hoje no comando, não de Deus, mas dos homens, né? Que estão querendo ser mais. Quando ele quiser ser mais, ele muda os tempos. A história do artesanato começou quando eu só trabalhava com a telha e o tijolo, como eu lhe contei, né? Onde eu digo, vou fazer uma jarra para servir água na mesa. Dessa jarra começou todo o meu trabalho. E hoje nós fazemos tudo quanto é de peça. Para restaurante, para decoração, todo mundo trabalhando no mesmo setor. Eu tenho meus filhos faz telha, faz o tijolo, eu faço aquele piso cerâmico que você viu lá, aquele quadradinho, eu faço aquele outro compito, tudo é mão de obra deles. E tem um dos deles aí que é só mesmo no artesanato, aqui é o Jorge. Trabalha mesmo comigo aqui direto. É o problema da argila, que é o principal, né? Sem ela não podemos fazer nada. Nós temos que ter o rio sempre controlado para que não falte meu barro e nem falte trabalho para a família toda. E a água? A água é o principal, né? Porque água, sem água a gente não faz nada, tem que ter água para molhar o barro. Lá mesmo nós pegamos o barro é sólido, tem que bastar bastante água para poder o barro pegar a liga. Então, de qualquer forma, todos dois servem a gente. E as árvores? E o principal, a árvore, né? Que eu trabalho aqui, não permito que derrubam uma árvore, nem aqui, nem lá no que é meu. Não tiram vara, nem tira nada. A gente pega, às vezes, o vento, descarrega o barranco. Agora mesmo, a gente limpa o corvo. Aí aquela lei que nós tiramos e volta, toda a gente para aqui, para queimar o corvo. Mas para desmatar, eu sou contra a desmatação. Quer dizer, esse riacho fecha de madeira. E nesse tempo agora, ninguém entra. Porque cai muita madeira dentro do corvo. Tem que deixar o rio secar, bota a gente de machado para poder voltar ao trabalho novamente. Porque nós aqui estamos na beira do rio. O artesanato e o barro, tudo vem de fora, né? Então, chega um tempo desse, eu vou levar mais de mês sem poder pegar a argila. Porque as canoas não vão entrar lá no corvo, porque agora cai pau, fecha tudo.